O cara já era baladeiro muito antes de inventar a expressão. Noel Rosa. Ele ainda não tirava onda, mas já era um rapaz folgado. Debaixo da mão esquerda. Acabou o jogo. Não bastava ganhar briga, tinha que ser com estilo. Ladrão de samba no inferno, que vou ter até a orelha. Agora tu vai cantar um samba pra mim, filho. Ele sabia administrar várias mulheres ao mesmo tempo. Mulher em mim, tipo, fizesse um estrago. Isso mesmo, torto. Ele era feio, mas tinha lábio. Você merece o melhor samba da história. Ceci, a dama do cabaré. Três ternos? De nada pra linda? É, mãe, ainda não nos aterramos. Ele era torto, mas entortava como ninguém. Ele é o cara da música popular brasileira. Quem é você que não sabe o que diz? Meu Deus, Noel, poeta da vida. Que palpite infeliz. Salve Estácio, Salgueiro, Mangueira, Oswaldo Cruz e Matriz, que sempre souberam muito bem que a vila não quer abafar ninguém, só quer mostrar que faz samba também. Música muito além de malandragem. Noel, poeta da vila. E quem é essa vagabunda? É um admirador, tava pedindo um autógrafo.